Mexico. You're listening to DJ Marky's Urban Bass Show. Thank you.
No, Vici Maggi, Wilkinson. O nome da música é Dirty Love. Essa música vai sair pela Virgin EMI. Por enquanto, novíssima, novíssima, novíssima. Essa você escutou aqui em primeira mão. Tenho certeza que vai cair a casa semana que vem lá no Lab Club. Pra quem não sabe, semana que vem tem DJ Mark Sessions lá no Lab Club, lá na Rua Augusta 523, a nossa, a sua festa de drum and bass, uma das melhores festas do momento, lá no basement do Lab Club. E o meu convidado mais que especial é um DJ, ele é um DJ de hip hop, mas na verdade ele começou tocando drum and bass lá na cidade de Curitiba. Ele vai ser meu guest, famoso DJ Jeff Bass, aí, famoso DJ aí da cena hip hop, mas ele vai estar fazendo um set exclusivo de drum and bass pra gente lá no Lab Club no dia 2, no próximo sábado. Então anote aí, próximo sábado tem Lab Club com DJ Mark e special guest Jeff Bass da festa Chocolate. Tocando melhor do drum and bass, vai ser demais. E tem mais lançamentos. O programa hoje tá embaçado, hein? Se liga. Novíssima Players, Damage Report, Tremor. Terremoto, chama and a bass show. Terremoto, lançamento. Thank you.
took a leap of faith, standing in the fire, dream within a dream, shooting laser beams. I can feel the force coming from you, girl. Drink all day, smoke too much, never work out and still take the world. 97. Everything for a reason. A energia que te move. Everything for a reason. Everything for a reason. But I don't need a reason, no. Why do I have to give an explanation? Life in slow motion, looking for this is Stamina MC, and you're listening to the sounds of DJ Mark, the Joe Lombardi Show. Everything's for a reason. E antes, que eu toquei antes? Ah, é Damage Report, a nova Torch. Damage Report, nova pela Players Records. Juro, tá me dando um branco. Queria agradecer muito, muito, muito a galera do Talco Bells. Ontem eu toquei nessa festa, toquei muito soul, funk, boogie, os clássicos dos anos 70 e 80. Foi. Cara, é incrível, uma festa que você chega lá, não precisa tocar música coxinha, só musicão, só clássico bacana, e não precisa tocar as músicas óbvias, então, poxa, é incrível, uma festa impressionante. Se você não foi, vale a pena conferir, que é uma das melhores festas. Se você gosta de funk, soul, boogie, disco, pode chegar, porque a festa é demais. Chama Talco Bells essa festa, lá no Cine Joia. Toquei lá ontem, foi incrível. Também queria agradecer muito, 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 mas muito de coração a galera da Techno Root. Foi incrível também. Outra festa que, nossa senhora, foi demais. Encontrei uma puta galera bacana. Encontrei vários amigos meus, Renê, que também tá na escuta aí. Renê, super abraço. Quem tava lá, Manu, também a Lixe. Que mais? Nossa, muita gente. O Mascoto, amigo meu lá da Bahia, tava na festa, na Techno Roots. Foi incrível, incrível, incrível. Final de semana passado foi bem bacana. Também tive em BH, queria mandar um abraço a toda a galera de BH. Foi bem, bem legal também. E dando um toque mais uma vez, que sábado que vem tem DJ Mike Sessions comigo, special guest Jeff Bass, tocando o melhor do drum and bass, lá no Lab Club, que fica na rua Augusta 523. Oh my god! O nome da música é Over There. He's on the novíssima de Chromatic pela Underground Records. So sexy, so funky. Terremoto, drama and a bass show. Lançamento.
Tennessee, and you're listening to DJ Marky's Drum and Bass Show. Thank you.
Marky Medusa. Essa vai especialmente aí para o Marcelo Dub, também para a Beto Dogface. Fico muito feliz aí pelo reconhecimento. Engraçado que essa música saiu bem do nada, assim. Tava fazendo uma música com o MS2, Crystal Illusions, até o Mário André tava no estúdio, e de repente eu falei, não, mano, para que eu tive uma ideia. Vamos parar aqui que eu tive uma ideia. Comecei a montar essa música. Foi surreal. É uma das músicas que eu tenho um baita orgulho, tipo, parece o mano lá do o corintiano lá, o Neto, né? Baita, tudo é baita, aquela coisa. Tenho um puto orgulho dessa música, a música é muito legal. Essa música vai sair no meu álbum, esse ano ainda tá previsto aí pra outubro, acho que vai dar uma atrasadinha, acredito que meio de outubro. Eu queria que saísse no começo de outubro, mas pelo jeito acho que vai sair lá pro meio de outubro, porque ainda falta finalizar algumas faixas. Falta mais um track com, se a gente conseguir finalizar, com Invaders e um com Random Movement também, pra fechar o álbum. Então tô aí correndo, na verdade, pra fechar o álbum o mais depressa possível. Lembrando de novo aí que tem semana que vem DJ Mark Sessions comigo e também o special guest, o DJ Jeff Bass, lá no Lab Club, que fica lá na rua Augusta 523. Então, não percam, uma das melhores festas de drum and bass aí da cidade. Então, meu, já anote aí na agenda, dia 2 de agosto tem DJ Mark Sessions lá no Lab Club. Tem mais música nova, essa é meio assustadora, viu? Essa é de medo. Novíssima. Aliás, esse programa tá tocando um monte de música nova, eu preciso tocar uma música velha. Não música velha, música atual, né? Muita música nova. Novíssima, Mumpy Swift. O nome da música é The Spirits. Oi. É, Leila, é de medo essa. Deixa eu tocar uma bonitinha pra ela. Tem uma moto chama Innovation. DJ Mike, até às 8 da noite. You're listening to the Drum and Bass Show with DJ Marky. I know your time.
Eu nunca pensei que eu fosse tocar essa música, sabia? Nunca. Sigma, Nobody to Love. Quem não tem remoto chama Innovation. Não tem muito o que falar dessa música. A música, eu tô começando a me acostumar. Essa é a verdade. Eu tô me acostumando com essa música. Aliás, é uma das prediletas aí do Paulinho, que tá perguntando. Paulinho, eu não sei ainda, depois te falo. Paulinho amou quando eu toquei essa música ontem. O MSU sem comentários e é uma das prediletas do Mário André, da galera. Essa música é. Sei lá, bom. Deixa eu tocar a música, vamos tocar a música. Eu não deveria tocar essa música, eu toquei essa música no Lab Club. Na verdade eu não poderia tocar essa música, mas acho que depois eu falo com o Jay, eu vou falar com o A-Sides aí, depois eu falo com ele. E aí eu falo, desculpa, meu, eu só toquei um pedacinho. This is your time. A-Sides featuring Vanessa Freeman. Isso é música. DJ Mike aqui na Energia 97. 7h43. Hi, this is A-Side. You're listening to the Drum and Bass Show with DJ Marky. Big tune. Hi, this is A-Side. You're listening to the Drum and Bass Show with DJ Marky.
Stayside, you're listening to the Drum and Bass Show with DJ Marky. You're listening to the Drum and Bass Show with DJ Marky.
Marky. Sim, DJ Marky, essa música também faz parte do meu novo álbum. Também, música bem legal, bem bonitinha. É, essa música faz parte do álbum, que eu, como eu disse, vai sair aí em breve, aí no, mais ou menos no meio de outubro, alguma coisa parecida. É, e antes... Ah, A-Sides e Vanessa Freeman, essa música é uma coisa de louco, não dá nem pra falar, coisa de louco. Lembrando que no próximo sábado, dia 2 de agosto, tem DJ Mark Sessions. DJ Mike tocando o melhor do drama, Anna Bass, special guest, Jeff Bass. A Leila disse que vai, mas eu não confio muito não. Mandar um super beijo pra Leila. Quem mais aqui que tá mandando mensagem? Paulinho, grande Paulinho. MST sempre na escuta. Minha Débora, o que mais? É o grande, grande, grande Amauri. Grande Amauri, super big. Mighty Random Movement. We've been lost in time. Talking Terremoto. Terremoto. A energia que te move. To the Drum and Bass Show with DJ Marky.
97. A energia que te move. Tank fly, boss walk, jam, nitty gritty. You're listening to the boy from the big bad city. This is Jam High. This is Jam High. Clássico do dia, Marcus Intellect and the ST Files. Jam Hot. Essa é a minha última do terremoto de hoje. Sempre um prazer fazer esse programa pra vocês. Aliás, um enorme prazer. Lembrando que próximo sábado tem DJ Mark Sessions. Comigo, DJ Mark, special guest Jeff Bass, lá no Lobby Club. O Augusta 523, imperdível. Semana que vem a gente tá de volta com o terremoto que chama And the Bass Show. Super beijo, ótimo final de semana.